Olá pessoal, aqui é o André e vamos mais um vídeo, galera. Esse vídeo é um vídeo rápido para falar de uma montaria que eu ainda não havia trazido aqui no canal, que é a Lumidia Sedosa. Essa mariposa aí, que é uma das mariposas de Ardena, um dos recolors, não é? Nas coleções você vai ver que ela aparece pelo valor de 30k de gold. Ela não custa esse valor, na verdade ela custa 5k de ânima, tá? Que também não é tão fácil assim da gente pegar 5k de ânima, né? De em uma hora ou duas, mas também não é bem melhor do que a gente pagar 30k de gold, não é? Essa montaria pode ser comprada, galera, por qualquer personagem de qualquer pacto, de qualquer covenant, tá? Mas é claro que se você for de Ardena, você vai ter mais facilidade na obtenção dela. Por quê? Para que a gente libere a compra dela, a gente vai ter que completar uma conquista chamada Ardena é um Palco. Essa conquista se baseia em nada mais nada menos do que presenciar, não é? Essas peças, entre aspas, de teatro que ocorre aqui no Teatro de Ardena. Cada uma delas vai aparecer um personagem, né, icônico aí do WoW para você lutar contra. Vai ter alguém representando esses personagens. Então no momento que você lutar contra todos os personagens e completar a conquista, você tem acesso ao NPC que vende essa montaria. Não acesso ao NPC, né? O NPC você já tem acesso sempre, você vai ter acesso à compra dessa montaria no NPC. Mas vamos por partes. Se você for de Ardena, galera, você vai fazer o seguinte, você vai ter o poder de habilitar essa peça diária. Se você não for de Ardena, você simplesmente vai ter que ir lá e esperar alguém habilitar. Mas seguinte, se você for de Ardena, você vai chegar aqui no seu condutor de ânima, vai clicar nele e vai canalizar a ânima para o Cantonírio Fen, que é o local, não é, onde se localiza o teatro aqui de Ardena. Feito isso, galera, você vai abrir o seu mapa, isso aí você pode fazer uma vez por dia, todo dia. Então, abrir o seu mapa, você vai perceber que após canalizar, vai aparecer uma estrelinha. Essa estrelinha já te indica exatamente onde é o teatro. Feito isso, basta ir até lá. O acesso ao teatro, minha gente, é bem fácil, tá? Ele é só você vai sair lá do Covenant e vir pra este lado aqui, ó. Mas, Lange, eu não sou de Ardena. Também, é só vir pra esse local. É claro que você não vai ter essa estrelinha brilhando no seu mapa, mas o sistema vai ser o mesmo. A única diferença é, claro, que como eu comentei, só quem é de Ardena pode ativar a luta, mas todos os outros Covenants podem fazer a luta e completar a conquista. Por exemplo, se você não for de Ardena, você vai ficar que nem esse carinha aqui, ó, paradinho esperando alguém habilitar. Claro que ele é caçador, provavelmente ele é de Ardena, tá? Mas enfim, chegou aqui, você vai falar com esse NPC, ó, e vai iniciar a luta. Ele, no caso, galera, ele já iniciou a luta. E o que tá correndo aqui? No momento, tá tendo a luta da representação do Enisoth. Então, quem mata, completa o Enisoth aqui, ó. Então, ele tá fazendo isso. Eu posso participar? Posso. Na verdade, eu não preciso nem iniciar a luta. Ó, eu posso participar. Já que alguém já iniciou, eu posso participar. Se você fosse de outro pacto, era só chegar aqui e atacar. No momento em que você completa, claro, vai ter um loot, vai ter ânima e tal. E vai completar na sua conquista o Enisoth. Agora, se você chegou aqui e não tinha ninguém, ninguém iniciou a luta, você vai clicar. Isso se você for de Ardena, tá? E vai iniciar o espetáculo do dia. Cada dia, galera, tem um espetáculo de um deles da lista. É um espetáculo diferente. Não pode ocorrer no mesmo dia diversos espetáculos. Então, por exemplo, hoje, que é o dia que eu tô gravando esse vídeo, tá rolando o espetáculo do Enisoth. Eu posso vir aqui 30 mil vezes, sempre que eu clicar nela vai ser o Enisoth. Então eu tenho que esperar amanhã pro próximo e depois pro próximo e assim por diante até aparecer todos que eu preciso. No caso, pra mim, minha gente, olha lá, falta só a Jaina, né, pra eu completar isso aí. Então hoje é o Enisoth. Quem não tem o Enisoth na conquista, chega aí e completa o Enisoth. Então tem que fazer todinhos eles. Mas aí, Lange, eu completei essas conquistas. Eu consegui fazer, fiquei esperando. Chamei um amigo que é de Ardena pra fazer isso aí pra mim. Tranquilo, feito isso, você simplesmente, ó, vai sair dali. Vai vir por aqui, ó. E vai encontrar já o NPC que vende, não é? Essa montaria que é o Mestre do Guichê Salorne. Vou até mostrar no mapa pra vocês exatamente onde ele fica, ó. Bem na, um pouco fora ali do palco. E nele, galera, lá, só clica que você vai ter já aqui
o acesso à montaria. Tá aqui. No caso, ó, não tá habilitado pra mim, porque pra mim dá falta a apresentação da Jaina, não é? Mas a Lumídia Sedosa tá aqui pelo valor de 5K de ânima. Outra curiosidade, nesse mesmo NPC, vende a forma de alma, né? De Alce. Ó, por 1.500 de ânima, que se você quiser comprar mais uma forma de alma pra sua coleção, né? Até não é tão interessante, porque a gente só usa uma. Então, caso você tenha interesse em usar a forma de alma de Alce, compra, tá? Mas a Lumídia Sedosa vai estar aqui por 5K de ânima. É bastante, é. E no momento que você habilita a conquista com um personagem, se eu não me engano, todos habilita para todos os personagens da conta a compra dessa montaria. Então é bem tranquilinho só vir aqui todo dia e fazer isso. Quanto à ordem, Lange, e a ordem? Como é que acontece? Então, a ordem, minha gente, eu acredito que seja bem aleatória. Vou dizer por quê. Porque o próprio Enizote, se eu não me engano, apareceu há 3 ou 4 dias atrás. Ou seja, não é assim. Um dia vai aparecer o Chaves, outro vai aparecer o Gudan, depois vai aparecer o Kil'jaeden, depois o Argus. Não. Pode aparecer o Chaves no dia, pode aparecer o Gul'dan no próximo e no outro aparecer o Chaves de novo. Tem esse probleminha aí. Então, realmente, é sorte. Todo dia dá uma checada aqui. Ou pergunta pro amigo, foi lá no palco, o que tá acontecendo lá hoje? Que peça tá acontecendo lá hoje? E vai se comunicando até você conseguir completar Ardeno e o palco e pegar essa montaria. É uma das montarias que consideradas, né, relativamente fácil de pegar em Shadowlands. Enfim, era isso. Espero ter ajudado vocês. Agradeço a presença de todos, não esqueça de deixar seu comentário e até o próximo vídeo.